Neste sábado, dia 11, acontece na Praça dos Bois o primeiro Parintins Rock Fest, com as bandas Semente, Abstinência, Crush, Zero Grau, Karnak, Contratempo e outras. E com a participação especial das bandas de Manaus, Antiga Roll e Ideologia Rock. Neste sábado, dia 11, na Praça dos Bois, primeiro Parintins Rock Fest. Apoio, Prefeitura de Parintins, Frigorone, Hotel Milênio, Via Embratel, Restaurante Novo Sabor, Luz e Companhia, Lancha a Noiva, Alexandre da Carbraz, Real Equipamentos e Delícias na Chapa. Realização, Casa dos Compressores e Artórios Som. Com imagem, não deixe de prestigiar este festival.